eles têm escolha e que eles devem fazer essa escolha. Eu ajudei, eu tava lá. Se apropriar deste espaço com a comunidade, com a polícia civil, com a polícia militar, a gente começou aos poucos começar a mostrar para eles que essa convivência deveria ser pacífica e ampla para todos, porque assim, ó, as polícias não estão contra, elas estão a favor. E daí assim, ó, este aprendizado ele é lento e demorado. Então, assim, não temos plenitude de tudo, mas está acontecendo. As polícias conseguem trocar informações e a comunidade se sente segura, tanto para buscar a polícia civil, quanto para buscar a brigada militar. Eles sabem que eles vão ter esse respaldo conjunto em qualquer uma das polícias, porque há essa troca de informações. Tem todo esse trabalho, né, conjunto de valorização dessas entidades, da própria comunidade e do trabalho das mulheres de paz também. Está faltando alguma coisa aqui, ou tem algum conflito, nós mulheres entramos aqui para dentro. A gente ficou 10 dias nessa escola aqui e a gente melhorou um pouco essa escola. A gente deu outra visão para essa escola. A gente vai para as ações da Brigada Militar quando faz evento em homenagem ao Dia das Mães, o Dia da Mulher, é nós que organizamos a festa. E a gente anda em toda a restinga que tem de ação, a gente está lá. Nós temos desenvolvendo essa nova unidade aí, que vai atender 260 famílias, né? Então o que, que nós precisamos? Nós precisamos pessoas qualificadas para lá, para dentro dessa nova unidade. Então a gente teve essa aproximação da escola técnica, né, através do Pronatec, né? Então vai ser 20 pessoas da comunidade, né, que trabalham nesse meio de reciclagem, vão ser preparados lá dentro, né, para trabalhar nessa área. Né? Dessa aproximação com a escola, nós trouxemos para cá um método que nós já tínhamos, um método de gestão, que se chama hoje Aluno Cidadão. O objetivo desse método é propiciar a transversalidade, que é uma dos pilares do RS na Paz, fazendo com que ações que são simples muitas vezes e já existentes sejam veiculadas de forma mais eficaz para os pequenos. Sabemos como que são o entorno, né? O perigo da droga, da violência, da arma, de tantas coisas que não contribuem para essa juventude. Então o desafio nosso é tornar esse ambiente cada vez mais atrativo, mais educativo, mais envolvente. Então a família se agrega nessas coisas e isso multiplica, né? Quem sai ganhando é a população, quem está ganhando é a comunidade. Então assim, eles olham agora para isso como soma e não como agressivo, como divisão, como era antes.